Eu já recebo isso daí todo dia. Nossa, entendeu? deve ser um porre, cara. Nossa, não, assim. Os, é porque agora, como eu já tenho, assim, um, um reconhecimento, é menos. Mas no começo, amor, era manda demais. Assim, oh, meu pau tá estranho, mas derrubo, agora assim, meu tá com Agora, adolescente que que é? manda muito. <laughs> adolescente. adolescente manda muito. Eles têm uma insegurança muito grande em relação ao tamanho do pênis. Uhum. Aí manda a foto e manda assim, doutora... Eu acho bonitinho quando chama de doutora. Isso é porque faz tempo que eu saio de consultório, mas eu acho bonitinho. <laughs> doutora, você acha que o meu pênis é normal? Meu pênis vai crescer até... Eu tenho tantos anos, meu pênis tem tantos centímetros... É pequeno, é grande, é torto pra direita, é torto pra esquerda. Então, assim, eles ainda têm muito essa dúvida. Como que funciona o desenvolvimento do pau no jovem, no, na criança, no jovem adulto, até o adulto? O pau ele cresce que é, você sabe se entende. Ele vai desenvolver <laughs> aí até igual a puberdade mesmo, até o fim da puberdade, até os 18, 21 anos de idade. Depois disso daí, não mais. Entendi. Tá? E tem alguma coisa que você pode fazer errado para o teu pau não crescer? Por exemplo, se você tiver fimose. Não, não. A fimose, ela não interfere no tamanho do pênis. O que acontece... O que, que é que Cara ele tá fazendo tá que... gente? <laughs> Desculpa, ele tá assim, que as perguntas são essas? Tá <laughs> É, curioso, quer mas... saber, pô? Como... Dia do sexo, falar de piroca. aqui. Vou mandar um manjar rolo, meu eu tô adorando. Porque do... eu, é. eu, mas... eu, eu tô vendo que você mandar é, na é, lata. Tá, tá você literalmente, se tá te mostro na lata mesmo. É. É isso. E eu respondendo natural, né, é, gente? É a gente? Fala de igual qualquer, fala de água. E eu acho que esse é o grande problema da sexualidade. Não, Quando a, a gente vai falar de sexualidade, por que, que tem que baixar a voz? Por que, que tem que ficar vermelho? Por que que tem que mudar o tom? Por quê, né? Vocês já conversaram aqui nessa mesa a respeito de todos os assuntos. É. Por que não conversar a respeito de sexualidade da mesma maneira? Claro. Eu acho que essa é a grande diferença. Porque é assim que eu trato o meu trabalho. Eu falo disso. Ele perguntou, eu fui mandando aqui a resposta. Quando é, não começa a não... rir ali, eu falo, gente, que o que eu falo? Ficou bem, bichinho. É, tentei não atrapalhar, me desculpa. Não pode Mas participar, então, no... não tem problema, não. Não atrapalha. Não atrapalha no crescimento, no crescimento do pênis. Existe algo que atrapalha no crescimento do pênis? Baixa a testosterona na infância. Então, geralmente, quando o homem ele tem um pênis muito pequeno, um micropênis... O que, que é um micropênis? É um pênis que ele tem ereto até 8 centímetros de comprimento. E quando a criança ela 8 vai de ereto, aqui, assim. é um batomzinho, É o que a gente chama de pênis batom. Caralho, é, é bem pequenininho. É quase o dobro do meu. <risos> ah, <risos> quase, <risos> Vamos é, lá. Enquanto tiver língua e dedo, é, não passa necessidade. É. Não passa. Não passa necessidade, tá certinho? E eu falo isso: só tem língua e dedo pra quê, gente? É. Vamos lá. Então, na infância. A, o pediatra, ele já consegue perceber isso daí, né? Se o pênis realmente é um pênis muito pequenininho ali pro tamanho, só que ele realmente ele precisa a criança desenvolver ali até uns 8, 9, 10 anos de idade, que é quando vai entrando na puberdade e vai tendo desenvolvimento. Se não for tendo esse desenvolvimento aí, aí é legal fazer algumas dosagens de testosterona na criança. Então, se eu tiver. For, na criança, assim, quando ela foi entrando na puberdade ali. Porque não pode. Dos 12, o crescimento não, é, dela hormonal. 12 aos 18 anos ali. Mas isso assim, é algo muito raro. Por isso que tem que ter o um acompanhamento com pediatra, sabe? <laughs> e as mães de meninas também. O que está que acontecendo hoje em dia? As meninas estão menstruando muito mais novas. As meninas estão menstruando com 9 anos de idade. 10 anos de idade. E a mulher quando ela menstrua, ela para de crescer então assim, eu sou mãe de menino mas eu tenho várias amigas eu tenho duas sobrinhas eu tenho várias amigas que são mães de meninas e aí eu vejo com elas elas têm que fazer o acompanhamento medindo no pulso se ainda está crescendo se não tá crescendo se o osso está indo se não está indo para saber se deixa menstruar ou se tardia essa menstruação para a menina continuar crescendo minha filha e tudo é mais isso velha? é pediatra minha filha mais velha ela tem um tem esse lance que tu falou o lance da, ela tá com que da puberdade precoce ela tá com oito mas assim a gente começou a notar algumas diferenças por exemplo o seio começou a aparecer tal aí ela hoje em dia ela faz um tratamento lá Isso. mais uma injeção que ela Isso. toma e, e para para segurar pra isso aí. É. Exatamente. Porque imagina é uma criança de oito é. anos, é uma criança, gente. Oito anos é uma criança, só, né? Total. E aí começa a ter pelo, pelo pubiano, pela naxila. daqui a pouco menstrua. Menstruou para o crescimento, né? Para e mesmo total? É, é tipo, dá uma alturas, reduzida, reduzido. dá uma entendi, reduzida entendi. Drástica no crescimento, na altura da criança. Pode crer. né? Entendi. Então, por isso que faz esse retardo hormonal aí. Só que da mesma forma que faz o retardo hormonal para menina, pode fazer o estímulo aí para os meninos também. Por isso que tem que ter o um acompanhamento com o pediatra. Entendi. Eu lembro que quando eu era criança, minha mãe levava nos médicos e eu ouvia umas histórias que era moda, os caras dão um, um hormônio do crescimento para os moleques. Era mó moda antigamente, não era necessariamente para o cara que tinha micropênis, uhum. mas achava que o cara ia ser baixinho. Eu lembro que os pais eles ficavam meio inseguros, o filho ficava toxando os, os filhos. É, tem algum perigo de você pegar uma criança que é normal, não tem nenhuma deficiência hormonal, e você, por exemplo, dar o hormônio de crescimento para ela quando ela é criança? Olha, eu não vou saber te responder essa pergunta porque ah. já não é da minha área. Ah, a gente já vai falar da questão hormonal, né? Mas de sexualidade a gente tá aí pra responder tudo. Ah, beleza. <laughs> o que do... É porque eu não sei mesmo. Mas tá? se, por exemplo, se eu der é, esse remédio para um moleque que tem um pênis normal, uh -huh. o pênis dele vai crescer? Der... Não, porque ele não vai crescer só o tamanho do pênis. Ele cresce a criança como um todo, o desenvolvimento dele como um todo. Entendi. Entendeu? E a testosterona nessa época aí faz o pau ficar maiorzão? É, ele... tipo, que aconteceu que de Bengala. E não sei, minha, já que aí foi a própria natureza, <laughs> né? Veio da natureza daquele jeito ali, mas tem um dizer que disse Deus fez é porque cabe. <laughs> tem uma galera que é defensora dessa área aí né? Bom, a gente Se, tem pessoas que trabalham Deus aqui que, dizem fez que cabe. é porque cabe. Eu aí como quem trabalha com anatomia, tenho as minhas restrições a respeito não, dessa informação, cabe. porque a vagina, gente, ela tem um tamanho o reto também, o ânus, né? O cu, falando uhum. bem ali, tudo tem um tamanho. A vagina ela vai ter de 7 a 10 centímetros em estado de repouso. Quando essa mulher ela está excitada, isso dilata tanto para o lado quanto para o fundo. E aí a gente tem ainda ali uma redução do colo do útero. Então, anatomicamente, vai caber em torno de 18 centímetros até 20 centímetros. Mais do que isso. Bate no colo do útero, incomoda, dói, machuca. Eu já tive caso, por exemplo, de quando eu trabalhava em um consultório, de paciente que teve que fazer cauterização de colo de útero porque o pênis do marido era muito grande. Caralho! É. Então, é, para que um negócio gigantesco? Não é? Se não é, sabe não brincar sei, com ter, aquilo ali, não gente. Não tem que ter essa parada mesmo, não, é. viu, galera? Pau gigantesco. Não é? é? Vamos ali do padrão padrão nacional. Qual que é a média? Aí o pessoal deve fazer assim: mas, gente, qual que é o tamanho, então, desse negócio? A gente falou do micropênis, são pênis aí com até 8 centímetros. De 8 a 12 centímetros, são pênis pequenos. De 12 a 18 centímetros é um pênis normal e acima de 18 centímetros é um pênis grande. Okay. Média do brasileiro, de 14,5 a 16 centímetros. Parece suficiente, né? Pô! Eu tô Bacana. feliz. Bacaníssimo. Bacanérrimo. Bateu o lance da, da bitola do pau também. Tem, não tem? tem também. E aí, o pomparismo da mulherada faz uma diferença do caramba também. né? Interessante. interessante. Porque se ela pega um pênis que é mais fino e ela consegue estreitar o canal vaginal, os dois vão sentir muito mais prazer. Pode crer. Né? Pode crer. É, sente. Porque ela estreita o canal vaginal. Agora, quando pega também um pênis mais calibroso, é legal também saber fazer os exercícios. De relaxamento. Porque o pessoal acha que pomparismo é só a contração para poder ficar mais apertadinha. Funciona? Super funciona. Só que a gente também aprende a relaxar a nossa musculatura. Então, por exemplo, para mulheres que são vagínicas, né, aquelas que têm o vaginismo, uma contratura da musculatura involuntária, elas têm que saber relaxar essa musculatura. Mais importante saber relaxar para elas do que saber contrair. Então, a gente realmente literal e literalmente adapta o treino para necessidade de cada um. E tu tem um, tu tem um curso disso também? Eu não tenho, tem? Um curso, tem tenho um curso, tenho um curso, Tem o curso feminino e o curso masculino. O feminino é o aperta e solta e o masculino é o vigor masculino. Aí Porra. esse aperta e solta, é, vamos lá, para as mulheres, vai. É, é um exercício, é sempre é, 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 sim, é fácil dizer para mim, mas assim, é uma pergunta real. É, é um exercício, é sempre o mesmo exercício? Não. Não. Porque, por exemplo, o músculo ele precisa de estímulos diferentes. Então, eu falo que a gente tem que treinar cinco habilidades da pepeca. Primeira, consciência corporal, mobilidade, força, resistência e relaxamento. Para cada um deles, eu tenho um exercício diferente. Então, eu falo aperta e solta porque aperta, solta. Né? Então ficou visualmente mais fácil da mulherada entender. Uhum. Mas eu tenho diversos exercícios. Eu posso fazer um exercício de resistência. Aperta. Segura, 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 solta. É como se fosse um exercício de isometria na academia. Tem um exercício de velocidade. Contrai, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta rapidinho. Então já estou treinando mais velocidade. Uhum. Eu consigo exercícios de força, porque do mesmo jeito que tem os pesos masculinos, tem os pesos femininos também. Então tem os cones vaginais. A gente tem os acessórios para trabalhar essa musculatura. Então esse cone, ele vai aumentando de peso. Eu tenho uma mudança de estímulo. Eu não tenho apenas o cone, eu tenho o cone, o personal e o bem Bem lá são aquelas duas famosas bolinhas e o personal é um vibrador, que para o treino tem que ser pequeno e fino. Porque eu brinco, se você treinar no Grande Grosso, o dia que você der o azar de encontrar o pequeno e fino, você não impressiona ninguém, né? Pode crer. Treinou no pequeno e fino, impressiona todo mundo. Pode crer. Vou emprestar uma caneta pra mim. Não... <risos> <risos> Ô, caneta, caneta é top! Caneta, bicha, é porreta, viu? Caneta, não é pra qualquer um. Né? Inclusive, na Tailândia. Por que o pomparismo ele também tem uma conotação sexual muito grande? Por, e aí vem o meu trabalho de desmistificar tudo isso com a mulherada também. porque na Tailândia foi lembra que eu falei do Oriente, então começou lá na Índia, subiu para o Japão, quando chega no Japão, as geixas elas adaptam o treino utilizando as contas dos seus colares. Então elas começam a colocar o colar dentro da vagina para fazer força. Foi daí que surgiu o acessório ah, bem entendi. lá. Isso. São as bolinhas, né? Isso são as bolinhas. Ah, as bolinhas tailandesas? É, também tem as bolinhas tailandesas. São que são diferentes, que são aquelas miudinhas. Geralmente tá. elas vêm em um conjunto de cinco. A bolinha tailandesa ela é mais utilizada para a prática de sexo anal. Que é para poder ir adaptando a musculatura ali enquanto vai puxando. Ajuda né? também contra e solta no sexo anal para as mulheres? Ajuda, porque aprende a relaxar também essa musculatura. E outra, uma pessoa que ela faz sexo anal frequentemente, o que, que é um sexo anal frequente? Mais de três vezes por semana. Tanto faz, se é hétero, homo, não interessa, gente. Mais de três vezes por semana, já tem estudos comprovando que se ela fizer três vezes por semana aí, por um período grande, ela começa a ter perda de força nessa musculatura. Hum. Então, ela vai começando a ter flatos, é os famosos peidinhos aí, uhum. né? Vai perdendo os peidos, daqui a pouco tá perdendo fezes. Então, a gente precisa realmente trabalhar essa musculatura. Pode crer. É. Interessante.